Correm, turvas, as águas deste rio. Que os do céu e os do monte hacen turbarão. Os campos florescidos se escaram. Intratável se vez o vale e frio. Passou o verão, passou o ardente estio. Umas coisas por outras se trocaram. Os fementidos fados a deixaram. Do mundo o regimento, o desespero. Tomo tempo, sua ordem já sabida. O mundo não, mas anda tão confuso. Que perece, que dele, Deus se esquece. Casas, opiniões, natura e uso. Fazem que nos pareça desta vida que não anela mais que o que parece.